Agni Parthene Despina Achrante Theotoke apresentar a vocês a Capela do Santíssimo da Igreja de Nossa Senhora de Guadalupe e São Jorge. Temos aqui a presença do Cristo Pantocrator ao centro. Depois, abaixo, temos dois anjos em sentido de adoração junto ao Sacrário. Na parede esquerda, a representação dos discípulos de Emaús, com uma característica fortemente bizantina, que é a fonte da inspiração desta obra, e na parede oposta, a representação do diálogo com a samaritana junto ao Cristo ao poço. Com isso, nós temos um recurso da utilização da Bíblia em forma de imagens, como uma catequese e também como a revelação de uma teologia para a contemplação e para a ornamentação deste espaço. É uma alegria imensa poder realizar esta obra e com isso eu agradeço a vocês pela atenção. Muito obrigado, até logo e continuemos ao trabalho. Yeah.